Consiga qualquer Game Pass de graça no Bloxfruits do Roblox usando esse método. Como muitos de vocês já sabem, no game Bloxfruits, uma parte principal do jogo são as famosas Game Passes, que podem fazer com que você consiga duas vezes mais dinheiro, maestria ou até mesmo que você seja notificado quando alguma fruta aparecer pelo mapa. O que muitos não sabem é que é possível conseguir cada uma delas através das trocas do jogo. Se você for um jogador experiente e possui boas frutas guardadas, é só procurar algum jogador que esteja disposto a oferecer as suas preciosas Game Passes por elas. A troca é completamente legalizada dentro do jogo, recebendo suporte completo para qualquer plataforma. Então, não se preocupa. Deixa o like se curtiu.